Oi pessoal, eu sou o Matheus. Hoje nós vamos jogar Parkour Flight, que é um jogo de parkour que dá uma moto pra trás e pra frente. Vamos lá, vamos usar o Free Mode. Vamos testar aqui. Ó, você não pode fazer isso, é muito perigoso. Vamos testar aqui. Ah, não. Opa, morreu. Pronto. Agora vamos testar o Job Flip. Ih, Job Flip é muito ruim, não é? Que eu consegui passar esse e eu vou mostrar o Parkour Flight 2 e vamos lá esse parkour. Esse aqui é o Double Flip. Opa, que merda. Vamos testar de novo. Agora sim. Vamos ver o replay. Olha! Olha, volta pra frente. Eu vou testar uma outra pra frente. Nunca testei uma outra pra frente. Esse aqui é uma outra pra frente. E esse daqui de 10 é de 1 pra frente. E esse daqui é pra trás. Olha aqui. Olha só isso. Não é pra usar isso. E faz o double flip, garela. Garela, olha. Faz o double flip assim. Olha. Vamos ver o replay. Olha que legal. Então, olha. Garela, eu vou mostrar o Parkour Flight 2. Já volto. Garela, esse aqui é o Parkour Flight 2. Vocês mostrem. Então, olha só. Tem muitos de mortais. E também o Track Lady Sweet e também o Texas. E não esqueça de comprar o Speed. Então vamos lá. Vamos começar o primeiro mod, Free Mod. Porque eu gosto de Free Mod. Porque esse vai ser divertido. Então vamos lá. Esse aqui é o de mobile. Olha, esse daí anda. Vamos ver. Garela, olha só. Ó. Esta versão, a camisa dele tá ficando vermelho. Olha só, vamos lá. Subir aí. Não se esqueça de pegar os brigadeiros de chocolates. Não pode comer de coco, senão vai dar dor de barriga. Tem que comer de chocolate. Vamos lá, olha. Prefiro mais isso. Olha. Double flip. Eu vou correr rápido, senão vai perder isso. O Parkour Flight 2. Ó, é só pagar isso. E não se esqueça de pegar no Aptoid e achar o Parkour Flight 2. Entendeu? Olha o Parkour Flight 2. Tem o número 1, o número 2. Vai chegar o número 3. Parkour Flight 3. Nada. Olha, vou colocar isso. E vamos lá. Eu vou usar o truck. Ih, deu merda. Vamos testar de novo.
Vou ter que correr rápido. Gepato é o mais rápido, o carro de velocidade. Vamos lá. Eu vou usar isso. Pular de novo. Jump é de pula. Vamos testar o Lady. Quase, Garela. Aqui, Garela, olha. No 3, 2, 1 e já. Caraca, moleque. Isso aqui machucou, vamos lá. Caraca. Vamos testar os... Um de super-herói. Vamos lá. Sobe de novo. E suba de novo aqui. Back of Light. Número 1 e número 2. Não se esqueça de clicar no gostei. E deixa nos comentários também. Então vamos testar. Eu já fiz o truck. Agora vamos testar o super-herói. Olha só. Isso daqui deu certo. Vamos lá. Vamos testar o Speak. Que é um carro. Igual um carro de fórmula. Igual assim. Igual um helicóptero assim. Igual um carro de corrida. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Olha. Olha só. Ei, olha só. Ih, deu merda. Ih, pelo amor de Deus, não faça isso. Vamos lá. Ih, tem cara de merda. Vamos lá. Vamos lá. No 3, tojo. Opa! Garela, esse foi o vídeo. Olha só. Não se esqueça de se inscrever no canal e nos comentários. Tem um vídeo mais de jogos. Vamos lá. E fui! Ela tá lá.